Fala, combatente, aqui o Tenente Thiago Henrique. Nesse vídeo eu vou falar sobre as três partes mais legais de você ser um aluno ou um cadete em formação nas Forças Armadas. Então já chega destruindo o like e se inscreve também no canal, tá? Não esquece de se inscrever no canal. Muitos de vocês estão assistindo os vídeos e não estão inscritos aqui no canal, beleza? Então eu separei aqui três coisas que, na minha opinião, na minha concepção, são muito legais, né? São muito, algo muito particular, muito característico. Coisas que eu sempre achei muito bacanas na minha formação durante a SPSEX, durante a AMAN. E a primeira delas, tá, a coisa mais legal, eram as atividades da formação. Por quê? As coisas que a gente faz numa escola de formação são coisas que você não vai fazer numa faculdade, tá? Então, você não vai atirar de fuzil, de pistola, você não vai andar de blindado, aprender a pilotar um blindado, você não vai saltar de paraquedas, você não vai voar de helicóptero, fazer rapel de helicóptero, você não vai passar a madrugada andando com a mochila nas costas, patrulhando. Esse tipo de coisa, esse tipo de atividade militar, né, era algo realmente muito, mas muito massa mesmo, que assim, eu sempre falava assim, né, durante a nossa formação, cara, a gente tá ferrado aqui, a gente tá fudido, a gente tá, sei lá, numa madrugada lá chovendo, cara, mas isso aqui a gente só faz na AMAN, ninguém de outra faculdade faz esse tipo de coisa, tá? Então, as atividades que a gente faz durante a formação, sem dúvida alguma, cara. As histórias, né? Com certeza você deve acompanhar aqui a playlist, o quadro Histórias de Tenente. Se você não acompanha ainda, dá uma olhada lá nos vídeos que tem na playlist. Mas todas essas histórias, cara, são da nossa formação, né? E coisas que a gente só passa durante uma formação militar. Certamente, fala pra mim aqui nos comentários, você conhece algum militar ou de repente você foi militar temporário e você sabe que tem muitas histórias muito legais, tá? Compartilha aqui com a gente nos comentários, conta uma história bacana também, tá certo? Vamos interagir mais nos comentários aqui embaixo. E a segunda coisa, bem legal também, muito massa, é o auxílio financeiro que a gente recebe durante a formação, né? Então, se você conhece a minha história, você sabe que eu vim de uma família de classe média baixa, né? Então, desde a minha formação, eu ajudava com o pouco que podia ali a minha mãe mensalmente, tá? Quando eu estava ali no meu terceiro ano da AMAN, né, o penúltimo ano para se formar, a minha irmã, ela começou a fazer faculdade de medicina, uma faculdade pública, mas tinham gastos também. Então, todo esse auxílio financeiro que a gente tem na formação. Então, o aluno, o cadete, ele, além de receber seu salário, ele tem assistência médica odontológica, ele tem alimentação, ele tem alojamento, ele recebe boa parte dos fardamentos que ele usa. Então, tudo isso, cara, era algo muito bom pra mim, né? Como um aluno, como alguém que não vinha de uma família abastada, não vinha de uma família rica. Então, aquilo era algo muito significativo, algo muito legal da formação e que também é bem diferente das formações aí em outros tipos de faculdade, né? E, ó, detalhe, antes de falar que a terceira coisa legal, eu vou fazer um vídeo falando sobre as três coisas chatas, as três coisas ruins de você ser um aluno, um cadete de uma escola de formação, tá? Então vai ser o próximo vídeo, fica ligado aqui no canal, tá? Se você não tá inscrito, se inscreve que o próximo vídeo eu vou falar sobre o lado chato, o lado negativo aí que eu vi durante a minha formação, tá? E a terceira coisa, cara, muito interessante, muito massa, é o fato de você ter uma despreocupação, tá? Entre aspas, com o futuro. Por quê? Porque o cadete, ele sabe que ele vai se formar, tá certo? Ele vai ter um emprego dele garantido, ele vai ser declarado aspirante, depois vai entrar no plano de carreira, né? Segundo tenente, primeiro tenente, capitão e por aí vai. Então, essa despreocupação, né, para um jovem de 17, 18, 19, 20 anos de idade, que ingressa numa escola de formação e sabe que ele vai ser inserido num plano de carreira, né? Cara, você saber que, ah, eu não vou ficar desempregado, tá? O país está passando por uma crise, beleza, mas eu tô meio que garantido durante a minha vida, vamos dizer assim, porque eu tô agora numa escola de formação de oficiais ou de sargentos de carreira. Então, isso, cara, é algo muito, muito legal mesmo, né? Por quê? Se você for parar para pensar, é uma coisa que diferencia a formação militar, inclusive, de uma formação numa faculdade pública, numa faculdade qualquer. Por quê? Você se forma em direito, você se forma em economia, você se forma em geografia, você se forma em qualquer área, numa faculdade, você não sabe, né, se você, como que vai ser o seu futuro profissional. No caso de uma formação militar, não, tá? Então, eu, como cadete, sabia, ah, com tantos anos eu vou ser tenente, com tantos anos eu vou ser major, sargento, a mesma coisa, tá? Então, são essas as três características, na minha concepção, que tornam
a formação militar, algo muito bacana, algo que eu indico realmente para as pessoas, porque foi, cara, foi algo que mudou a minha vida. Entrar na SpaceX mudou a minha vida. Quem conhece a minha história aí sabe que a partir do momento que eu ingressei na SpaceX, diversas portas se abriram para mim. Por exemplo, né, falando sobre o primeiro ponto, as atividades militares, eu tive a oportunidade de, no meu último ano da AMAN, no quarto ano da AMAN, participar de uma competição no México chamada Xcimalclali. Então, eu viajei para o México recebendo, né, por isso, recebendo em dólar, inclusive, tá, para representar a Academia Militar das Águas Negras, para representar o Exército, para representar o Brasil em uma competição internacional de cadetes. Então, esse tipo de coisa, cara, essas coisas que a gente faz durante a nossa formação, realmente fazem com que a nossa formação seja muito marcante, muito significativa na nossa vida e são, na minha concepção, na minha opinião, as três coisas aí mais legais de você estar em formação, em uma escola de formação de oficiais ou sargentos de carreira das Forças Armadas. Beleza? Então, ó, deixa a sua opinião aqui sobre esse vídeo, suas dúvidas, seus comentários e não esquece também de se inscrever no nosso canal. Tranquilo? Espero que você tenha gostado. Fera missão, até a próxima e não esquece que no próximo vídeo eu vou falar sobre as três coisas chatas, ruins aí, negativas do cadete, né, do aluno em formação, na escola de formação militar. Fera missão, tchau, tchau.